is rising, here we are. I didn't think we'd come this far. I just feel it. This is truly where I belong. Making my way down Ocean Drive. Hungover people pass me by. I know they feel it. Yeah, they feel the way that I do right now. Lost in Miami and we were too drunk, but it was only you. Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo e hoje eu vou trazer pra vocês mais um vídeo de comprinhas. Comprinhas para o lar que eu fiz lá na Havan. Eu comprei isso aqui ontem, então eu tô gravando hoje porque eu tô doidinha pra usar. E vou mostrar tudinho pra vocês agora. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, já deixa um like pra mim, se inscreve no canal e vem comigo. Primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês é esse tapete aqui de colocar do lado da cama. Muito fofinho, eu comprei dois, muito macio, e cada um foi R$39,90, valeu super a pena. Comprei também esse travesseiro aqui, ó, comprei um só, porque o do Rafa não tá bom, comprei esse pra mim, e foi R$24,99, R$25, né? Gostei bastante, eu vou começar a usar. Pro banheiro eu comprei esse jogo aqui de tapete, com três peças. R$49,90. Eu vou abrir aqui pra vocês verem como que ele é, mas ele é rosa, né? Isso já deixa ele lindo. Vou mostrar pra vocês. Então, ele vem com essa parte aqui de colocar embaixo do vaso sanitário. Tá grudadinho aqui, ó. Deixa eu conseguir tirar. Esse tapete, e ele é um bem fofinho também. Essa parte de colocar na tampa do vaso, tudo de velhinho, ó. E o tapete que vai frente à pia, né? Eu gostei bastante. Também comprei essa cortina aqui pro quarto, ó. Foi R$59,99. Eu achei bem baratinho. Essa estampa bem bonitinha, ó. Depois eu vou colocar ela. Eu tiro uma foto e coloco aqui pra vocês verem como que ficou. Mas achei ela linda. Tomara que dê certo lá no quarto. Aqui na foto aparece essa grande, mas ela é aquelas pequenas assim, sabe? Também comprei essas duas fronhas na cor rosa. Cada uma foi R$7,99. E para combinar esse lençol. Esses lençol de aqueles fio penteado, sabe? Bem gostosinho. E eu gosto bastante. 150 fios, tá? Eu vou deixar depois foto também dele na cama pra vocês verem como que fica, se é bom. E me segue no Instagram que talvez eu coloque algumas fotos por lá também. Meu Instagram é @lar_felizdafã. Tem mais coisa, peraí. Pra cozinha eu comprei esse tapetinho de preto. E uns desenhos de coisinha de cozinha, ó. E esse pequenininho aqui foi R$14,99. E esse grande aqui, que é o conjunto dele, foi R$29,99. Também vou deixar a foto pra vocês verem como que ficou na cozinha. Muito lindo. Atrás dele é assim, emborrachado, ó. Então ele gruda no piso. Naquele piso escorregadio. Meu piso da cozinha é o porcelanato polido. Então não é todos os tapetes que param lá. Então esse aqui eu achei que vai dar bastante certo. Aí eu gostei da estampa.
Também evita de mostrar sujeira, né? Por último, eu vou mostrar pra vocês essa comprinha que eu fiz. Não é pra casa, é pra faculdade. Mas eu gostei muito desse caderninho. Olha que fofinho. É R$12,99. Com 200 folhas, caderno de 10 matérias, ó. E é muito lindinho esse cachorrinho. As folhas de dentro, normal, branquinho. É da Tia Libra. É, que foi feito pra avó, tá vendo? Tem até a marca da avó aqui. Mas eu gostei muito desse caderninho. Então foi isso, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu joinha pra mim. Se você é novo ou nova aqui no canal, seja muito bem-vindo, se inscreva. E tamo junto. Até o próximo vídeo. Tchau!